Bom dia, boa tarde, boa noite, pessoal. Aqui quem fala é o Guru. E se vocês já leram o vídeo de hoje, eu vou mostrar aqui para vocês como transferir via Bluetooth algum arquivo de smartphone no Android ou Zenfone 2, como vocês viram aí no título. A princípio, eu achei que era algum bug, algum problema que estava tendo com o meu Zenfone 2. Só que o que acontece? A princípio, não é um erro, tá? É um bug, mas eu fiquei um pouco meio assim, porque antigamente era só eu vim aqui, eu vou só utilizar um arquivo de teste, tá? Eu vinha aqui no gerenciamento, clicaria nesse arquivo aqui e, né, copiar para via Bluetooth e tudo mais, né? Só que aqui no local de rede ele pede uma senha. Então eu não consigo copiar para essa parte aqui, tá? Ele não funciona, ele pede uma senha e tudo mais, servidor, sei lá que porra é essa. Então eu clico lá em cima, né? Como vocês viram lá, e não funciona. Então eu tenho que clicar, segurar, clicar lá em cima de novo e compartilhar, tá? Como que eu vou compartilhar isso daqui? Isso daqui é tutorial via Bluetooth, tá, galera? Pelo Share Link e pelo PC Link ali, pelo Share Link. Ele funciona, só que você às vezes precisa instalar o Share Link, que é muito mais rápido, no computador da pessoa. Aí às vezes você quer só transferir via Bluetooth, tá? Então você pareia, né? Primeiro você vai parear os dispositivos através do Bluetooth do computador, né? Nesse ícone de Bluetooth. Ou no meu caso aqui é o Windows 10, você vai digitar aqui Bluetooth, tá? Aí você vai, né, vai pesquisar aqui as configurações do Bluetooth e tudo mais. No meu caso, já está pareado, já está tudo certinho. Ele vai até localizar aqui algum aparelho. No meu caso, meu é esse daqui. É o Zenfone 2, tá? Aí, beleza. No mais aqui, você precisa permitir também. Você vai ter que clicar aqui nas configurações a mais do Bluetooth. Vai ter que permitir que outros dispositivos localizem seu computador. Senão, não vai dar certo, não vai funcionar. Tá? E também alertar que se tiver algum dispositivo tentando fazer, né, e mostrar o ícone na barra de notificação. Com esse ícone na barra de notificação, que eu me bati bastante, porque o que que acontece, né? Vamos voltar aqui um pouquinho. Se eu clico aqui, ó, eu vou tentar enviar o arquivo e ele vai dar um erro. Ele não vai conseguir enviar o arquivo, tá? Ó, ele deu um erro aqui embaixo. Não foi possível. Aí eu pensei, porra, agora fudeu tudo, né, cara? Vai, daí você vai lá na notificação, clica na notificação e tenta, né, enviar de novo. Só que ele vai dar falha de novo, cara. Aí eu falei, puta merda, deu bug, isso daqui não funciona, isso daqui não funciona. E agora o que que eu faço? Aí fica dando problema, problema, problema. Então o que que eu fiz? Por obra do divino, né, eu cliquei com o botão direito aqui no ícone e fui receber o arquivo. Aí você vai lá no smartphone, né? Vocês estão vendo aqui na tela, você vai clicar e vai tentar novamente. Aí ele funciona. Aí ele realmente vai receber o arquivo, certo? Ele não vai dar mais nenhum erro nem nada. Então, nessa parte aqui, cara, eu fiquei meio assim. E essa caixa de transferência de saída que tem no smartphone aqui, eu não fucei muito, eu não consegui localizar ela aqui na parte de configurações. Até se tiver aqui em algum lugar a configuração de saída ou saída de arquivos, mas eu não localizei, tá? Então realmente às vezes você fica meio assim, fala, porra, cara, tá bugado, não tá bugado, mas era só um pequeno problema, tá? Vou até localizar aqui, ó, ver se funciona aqui o teclado. Redes limitadas, saída. Acho que não vai ter nada. Então ele vai ficar aqui, claro, vai demorar um tempão, pois são 40 megas. Eu vou dar um cancelar aqui. Mas se não fosse a notificação do smartphone acusando que teria algum tipo, né, aqui, se eu colocar aqui, ó, compartilhamento aqui deu erro. Se não tivesse, cara, nenhum tipo de mensagem ou notificação aqui no seu Android, cara, aí é complicado, mas você pode estar achando que tem algum bug. Na verdade é só vir aqui, ó, tanto para enviar arquivo, clica no botão direito do seu notebook, do seu computador, cara, no ícone do Bluetooth, tá? E vai ter que realmente usar esse painel aqui, entendeu?
entendeu? Porque se você tentar não usar ele, tentar fazer alguma coisa, ele não funciona. Eu vou só cancelar aqui para vocês, mas se você tentar utilizar o painel do gerenciador de dispositivos do Bluetooth, cara, não funciona, certo? Até a parte aqui do enviar Bluetooth, né? Você pode estar tentando pesquisar aí para enviar, cara, você não consegue fazer. Então às vezes o pessoal aí, ah, eu não consigo fazer nada, meu Bluetooth não funciona. Cara, era só você clicar no botão direito aqui do mouse, enviar ou receber arquivo. Entendeu? Se você tiver algum arquivo para estar enviando para dentro, ó, você vai colocar aqui em avançar, vai procurar o arquivo aqui que você quiser enviar pro teu smartphone, né? Aí você só vai selecionar aqui, eu posso selecionar qualquer um, mas é claro que eu não vou fazer, né? E jogar lá, sei lá, vamos jogar aqui um radical, não, vamos jogar um arquivo mais grande, maior, né? Mais grande não existe. Poderia estar colocando esse vídeo aqui de 120 megas, só clicando em abrir, vou avançar, daí ele já vai começar a fazer o envio. Mas vai demorar porque é muito grande, são 120 megas, então, cara, vai ficar 3 dias para tentar fazer alguma coisa. Aí ele já deu uma mensagem aqui, tá? De falha. Não sei se é esse daqui. Deixa eu mostrar aqui para vocês. Cadê? Ah, aqui. Já deu uma mensagem aqui, ó. Não é possível tratar a solicitação. Mas o que eu estou tentando mandar é um vídeo .mp4 e não esse carinha aqui. Bom, depois eu tiro ele lá. Aí vai mostrar aqui, ó, compartilhamento. Deseja receber esse arquivo? Ele vai dar uma mensagem, né? Aí se você der um aceitar, beleza. Daí, ah, onde é que vai ficar os arquivos? Bom, se você aceitou, né? Assim que ele terminar de fazer a transferência, porque vai demorar pra caramba, ele vai simplesmente estar aqui na parte do gerenciador, certo? Você vai ver ele aqui, se ele era um aplicativo, se ele era um documento, ou se ele era um vídeo, ele vai cair direto nessas pastinhas aqui. Então é bem tranquilo a questão de categoria aqui. Ou você pode também tá procurando aqui, deixa eu ver, localização, não, na parte de arquivamento, de gerenciamento. Deixa eu ver se eu acho aqui. Aqui, armazenamento interno, achei. Bluetooth, tá vendo? Então é lá, ó, gerenciamento de arquivo. Aí vai ter aqui armazenamento local. Não sei se teu é configurado assim no teu smartphone aí, galera. Mas vai ter aqui, ó. Esse cara aqui, ó. Ó, criar atalho do launcher, não. É só dar um cliquezinho. Aí você vai vir aqui em Bluetooth. Vai abrir, vai estar aqui o teu arquivo. Isso no SD card interno. Certo? Que tem aqui o removível e tem o SD card que é o interno. Então é bem tranquilo de você encontrar aí, tá? Em gerenciamento de arquivos. Não teria outro meio de você estar entrando aqui, se eu não me engano, tá? Acho que só pelas configurações aqui. Você vai ter que abrir aqui o configurar, tá? Deixa eu tirar esse cara aqui. E aqui na parte de armazenamento também. Aqui, ó, armazenamento. Dados de aplicativo. Interno, aqui é o sistema interno reservado, mas possivelmente clicando nessa pastinha ali do lado, permite transferência de fotos, blá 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 blá, dispositivo de mídia, blá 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 blá, Android File Transfers. Aí você simplesmente vamos ver aqui, eu tenho 18 GB ainda disponível. Ele não vai voltar, tá? Posso formatar o cartão, mas eu não quero. Então, o único meio de você ver o que está sendo guardado, gente, é por lá. Deixa eu ver aqui se tem na parte das apps. Guarda, blá blá blá. Armazenamento, aqui o gerenciador de arquivos. Forçar parada, desinstalar. Então, não desinstale o gerenciador de arquivos, senão vocês não vão ter como entrar. E isso vai ser um problema grande para vocês, entendeu? Então, não tem como. Mas, enfim. Captura de tela. Bom, galera, acho que é isso. Então aqui se eu ver. Bom, enfim. Era isso que eu queria mostrar pra vocês, que não é um bug, mas eu acabei, né, me batendo um pouco. E o armazenamento local, eu não sei como é que faz pra vir aqui direto na parte da raiz, ó, sem vir pelo gerenciador. Então, realmente, paciência, galera. Se vocês, né, vamos ver aqui se tem alguma abinha aqui na lateral, não tem. Se vocês tiverem outro tipo de aplicativo
ficar aqui nessa lateral, vai para a parte de músicas, então não percam o gerenciador de arquivos. Se vocês deletarem ou se alguém zoar e excluir, cara, você vai ter que baixar esse widget de novo, tá? Porque ele é muito importante para estar tá funcionando a parte do recebimento do Bluetooth. É claro que eu imagino que mais ninguém utilize essa parte aí do. Ó, gerenciador de arquivos é um widget, então coloca lá, pesquisa, se alguém deletar você consegue recuperar ele, tá? Aí você vai adicionar ele lá e tudo mais. Então o gerenciador de arquivos tá aí, se sumir, sumiu. Certo, aqui é como eu cancelei, né? Então é assim que faz para transferir via Bluetooth. Hoje em dia muita gente não usa Bluetooth, mas vai que você está na casa de um amigo e você não quer instalar o PC Link, Nokia Link, PC Switch, PC algum nome aí que vocês interagem, certo? Então tá aí, galera, para vocês, certo? E também não se esqueça que você vai ter que ligar o Bluetooth, tá? Se você não ligar o Bluetooth aqui, ó, você não consegue fazer a transferência, pessoal. Então tem isso também. Eu devia ter mostrado isso para vocês por primeiro, né? Ligue o Bluetooth para você poder fazer uma transferência pro seu celular. E, infelizmente eu acabei não falando, né? Mas enfim, esse tá aí resolvido esse problema esse problema que não é um problema, né? Eu achei que era um bug. Mas quando eu cliquei ali por obra divina, eu cliquei com o botão direito ali no meu aqui embaixo aqui, né, no ícone do Bluetooth, que você vai precisar colocar esse ícone. Então também não removam, né, esse ícone do Bluetooth aqui, porque você vai precisar dele, cara. Sem ter ele aqui, infelizmente você não consegue enviar ou receber arquivo. Outro jeito de enviar arquivo também para o seu computador seria clicando no arquivo que você quer enviar, com o botão direito, e você vem enviar para dispositivo Bluetooth, tá? Então, para enviar, você consegue, né, enviar dessa maneira aqui também, certo? Mas para receber, cara, o único jeito é clicando aqui, ó, e receber arquivo. Caso contrário, você não consegue se você não clicar aqui antes, você não consegue estar recebendo. Ele não apresenta notificação de alguém, etc, etc, etc. Certo? Não, infelizmente em computador e em notebook é assim que funciona, tá bom? Então não tem muito o que eu ficar mais enrolando vocês. Se você gostou do vídeo e não entendeu, eu peço humildemente que assista de novo. Sim, assista de novo, porque talvez você tenha deixado pular alguma coisa. Ligar o Bluetooth tanto no seu computador quanto no seu smartphone, no seu Android, clicar lá em cima para compartilhar via Bluetooth e ao mesmo tempo receber também clicando aqui embaixo em receber arquivo no ícone que você vai ter que configurar com base nas propriedades de configuração do seu Bluetooth, nas opções aqui, certo? Tem aqui as configurações, você vai ter que deixar por exemplo os três selecionados, né? E vai ter que rezar para funcionar também. Se não funcionar, cara, chama um suporte, liga para o suporte, chama um técnico de informática que esteja ciente, né? Porque eu não faço acesso remoto, eu não presto suporte. A não ser que vocês paguem, eu vou cobrar bem e muito bem. Então é isso o que eu queria mostrar para vocês. O Bluetooth que eu acabei de desligar, né? Então ele não vai conseguir fazer nada com ninguém. E infelizmente eu não consigo estar enviando aqui a questão do Bluetooth para o computador, que nem fazia antigamente. Você clicava, mandava para o Bluetooth do seu computador e ele já dava um pop-upzinho e já recebia. Então você primeiro precisa clicar aqui para receber o arquivo, ou tenta fazer isso daí, tenta compartilhar a primeira instância com o seu dispositivo, né? Depois que você emparelhar, né? Porque ele precisa estar emparelhado, senão ele também não funciona. É isso, não vou mostrar, acho que isso ficaria básico para quem assistiu o vídeo aí, mas eu deixei até o final, porque também você precisa emparelhar o seu dispositivo com o seu computador, com o seu notebook em geral, senão ele não vai funcionar, mesmo que você tente enviar arquivo, ele não funciona. Se mesmo depois de tudo isso, depois de todos esses testes não funcionar em outro dispositivo, testa em outro computador, porque o Bluetooth do teu computador pode estar queimado ou o do teu dispositivo pode estar queimado. É muito difícil, é muito raro isso acontecer. Além de estar queimado, você pode não ter o driver instalado corretamente. Então também prestem cuidado com isso.
Certo? Ah, o Gudu falou que estava queimado, eu levei lá, mas era só o driver e eu tive que pagar R$ 150. Cara, por sua conta e risco, eu não tô nem aí. O problema é seu. Se você achou esse vídeo aqui, é porque você estava precisando mais de ajuda do que é dar algum palpite. Certo? Então, dicas, críticas, sugestões, deixe nos comentários aí abaixo. Eu vou ficando por aqui. Se você gostou do vídeo e assistiu em outra mídia, lembre, eu tenho uma página no Facebook, facebook.com/guduoficial, que eu posto vídeo com, né? E se você viu por outro meio, entre aqui no youtube.com/guduoficial e se inscreva no meu canal e acompanhe meus vídeos. Eu ainda não fiz nenhum aplicativo para vocês acompanharem o canal, mas é isso aqui por enquanto, beleza? Então, agora realmente eu fui com essas dicas extras.